Pessoal, hoje que a gente está aqui na cidade é para tirar uma foto com o cantor João Gomes. Já tem bastante pessoas aqui esperando para tirar uma fotinha com ele. Vou ver se eu consigo, né? É bem difícil hoje. A van do João Gomes e os... Exatamente 9h30 da noite. Eu ainda estou aqui no hotel, gente. No hotel restaurante Justus. Olha só a van. Eu tentando aqui tirar foto. Estamos aqui na luta para conseguir a foto do João Gomes, gente, no hotel. No hotel Justus, pelo amor de Deus. Só dura as 4 horas. Que esperar. Gente, cantor João Gomes, muito top aqui, hein? Top, top, top lá. Aí, gente, cobrindo aqui pra vocês. João Gomes, agora o show em Santo André, vai parar. Ih, consegui minha fotinha.